Oi, menina. Boa noite. Bom dia e boa tarde. Meninas, eu vou ensinar pra vocês essa diquinha. Essa daqui é rápido, não vai gastar 5 minutos. Ó, isso aqui é o foguinho, a fogueira do São João. Tá vendo? Fogueirinha do São João. Vamos fazer? Tá no laço, viu? É os aplique. É rapidão, rapidão. Meninas, compartilha aí, meninas, porque tem muita gente querendo aprender. As meninas, Cida, faz a fogueira. Ai, queria mandar um cheiro para as meninas do grupo Ateliê de Artes, dos Arte e Acessório, as meninas de Unidas. Toda vida eu esqueço. Esqueci agora. Mas tem alguma coisa a ver com Unidas, que é o grupo da Alessandra. Arteiras Unidas, eu acho que é assim. Artesãs Unidas. Um cheiro para as meninas dos biscuits, para todo mundo. Não adianta eu falar nome não, né? Porque senão eu esqueço. Meninas, ó, a gente vai pegar um pedacinho de massa. Ó. Ele tem mais ou menos, assim, no olhômetro, quase 2 centímetros. Acho que ainda tá grande. Meninas, sempre, sempre, sempre tem que, ó, 1,5 centímetros. Tem que fazer a bolinha para poder, aí faz uma coxinha. Meninas, o vídeo que eu gravei do Flamengo, o homem batendo ali fora, eu tenho que gravar vídeo só de dia, só de noite agora. Ó, aqui, tá vendo? Era o galo cantando. O galo cantando e o homem batendo. Ó, aí aqui, tá vendo? Aí eu dou uma achatadinha assim, ó. Ó, aí ele ficou assim, tá vendo? Aí aqui, ó, você vem aqui, ó. Pega uma tesourinha, dá um cortinho aqui, ó, dá um cortinho aqui, dá um cortinho aqui. Aí esse aqui você corta. Aí aqui do mesmo jeito, dá outro cortinho aqui, aí aqui você corta. Aí ele vai ficar assim, ó. Assim. Aí aqui você vai só dar uma aberturinha assim, ó. Fazer assim, ó. Tá vendo? Aí aqui você vem com a régua. As meninas aí que não tem material de biscuit, é facinho, menina, isso aqui. A Rose me ensinou a fazer um balão, mas eu achei muito complicado. Aí eu digo, não, balão não vou... Aí, tá vendo? Fica assim. Aí aqui, ó, é você só marcar, tipo, os veios do tronco. Ó. Aí ele ficou assim. Deu pra entender? Vamos fazer outro, né? Ó. Você vem... Se você quiser ele mais grossinho, você deixa ele mais grosso. Ó, aqui. Aí você achata. Ó. Menina, um pedacinho dá pra fazer um monte. Ó. Você tem que ter só habilidade, né? Aqui, ó. Aqui. Aí aqui você corta. Aí aqui. Dá pra ver? Aqui. Aí aqui você corta. Pronto. Aí ele ficou assim, ó. Esse aqui já ficou mais grossinho. Aí você vem junto assim, tipo uma sainha. Certo? Qualquer coisa, se ficar muito aqui, ó. Aí você só vem e cortar aqui, ó. Certo? Olha, aí aqui você vem e vai ajeitando aqui, ó. Com a esteca, ou então com a régua. Aí aqui você vai fazer assim, ó. As marcação do tronco. Ó. A marcaçãozinha. Ó, certo? Pronto. Aí agora, tem duas opções. Ó. A gente vai pegar a massa, um pedacinho. Aí tem essa opção aqui, ó. Que é o fogo vermelho atrás e o amarelo na frente. E tem essa opção aqui que foi a Eliane, né? Que decida, mistura as duas. E o foguinho é bem facinho. Ó. Aqui, ó. Você vem, pega um pedacinho.
Aí, ó. Meninas, vocês podem fazer a coxinha do jeito que vocês quiserem. Ou assim, ó. Tá vendo? Aí faz uma coxinha. Achata. Eu gosto muito de fazer assim. Ó. Eu acho melhor. Aqui a coxinha, aí achata. Certo? Se você não quiser achatar, ela vai ficar grossinha. Mas aí fica mais ruim. Ó. Aí aqui, ó, você vem como ele ainda tá molhadinho, eu não preciso botar cola. Eu venho aqui, ó, e venho aqui, ó. Aí junto, aqui os três, ó. Tá vendo? Tá molhadinho aqui, eu venho, corto, ó, aqui e colo aqui, ó. Ó. Aí eu colo aqui, ó. Ó, assim, ó. Aí ele vai ficar assim, a primeira parte. Certo? Aí agora, você vem com o amarelo e faz a mesma coisa. Gente, eu amo essa massinha. Ó. Aí você faz a mesma coisa. Aqui, ó. Ó. Dá uma achatadinha. Ó. Dá uma achatadinha. E dá uma achatadinha, certo? Aí aqui você vem, junta as duas, ó. E a outra você vai, coloca em cima aqui, ó. Aí ele vai ficar assim, meio por cima. Assim. Aí aqui você vem, bota uma colinha aqui, ó. E cola ele aqui, ó. Ó. Oh, oh, menina. Tem uma amiga minha que disse que acho engraçado quando eu digo isso. Pronto. E se vocês quiserem fazer misturado, o que é que vocês vão fazer, ó? Vai fazer um croquete assim, ó. Os dois assim, ó. Aí você vem, aí dá uma enrolada assim, ó. Ó. Assim. Pronto. Aí aqui você só vai fazer, ó. Ó. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ó, certo? Aí aqui você vem e só arruma. E tá feita a fogueirinha. Tá vendo aí? Eu acho que foi Cassiane. Não sei se foi a Dai que disse, Cida, faz o fogo. Ai, Jesus, essas meninas são uma graça. Aí aqui eu colo aqui, ó. E colo a outra aqui em cima. Não é bem facinho o foguinho? Ó. Pronto, tá feito o foguinho. Certo, meninas? Né? Eu tirei esse modelo por uma de EVA que eu vi. Aí eu digo, eu vou testar fazer uma de biscuit assim, que dá pra botar no lacinho, certo? Aqui é aplique de laço. Certo, meninas? Pois está aqui, ó, os foguinhos de biscuit para os laços. Meninas, curta e compartilha aí, meninas. Eu ajudo vocês e vocês me ajudam, né? A ajuda de vocês é compartilhando. Então, vamos compartilhar, né? Para que nosso canal venha assim crescer mais. Certo, meninas? Então, que o Senhor abençoe. Muita saúde para vocês, né? É o que eu peço todos os dias para mim e para vocês. É muita paz. Um cheiro super mega grande para todos os grupos que eu faço parte, né? Que não são muito mais, que eu saí de um bocado porque meu celular não estava aguentando. E que o Senhor abençoe cada uma, tá bom? Um cheiro pra Adri. Um cheiro pra... Eu queria mandar um cheiro pra Alcione. Alcione, um cheiro também, que o Senhor abençoe você, viu? Também queria mandar um cheiro. Menina, vai lá no canal da Alcione, no canal da Ângela, né? Angelarte. Vai lá, dá uma curtida, se inscreve, tá? Um cheiro, que o Senhor abençoe e não esqueça. Tudo posso naquele que me fortalece. Tchau!